São José dos Campos concluiu a primeira ADL, Avaliação de Densidade Larvária de 2022, com registro de 1,10 no IB, Índice Brito. Ou seja, de acordo com o índice larvário, a cada 100 imóveis foram encontrados 11 recipientes com larvas do mosquito Aedes aegypti. O Programa de Controle das Arboviroses de São José dos Campos divide o município em 42 áreas e todas são visitadas para a realização da ADL. O levantamento realizado durante todo o mês de janeiro teve o objetivo de identificar os níveis de infestação das larvas do vetor, que transmite doenças como dengue, chikungunya e zika. Ao todo, a taxa larvária dessa primeira ADL de 2022 cresceu 0,60 em comparação a janeiro de 2021. Mesmo com o aumento do índice, o número de casos confirmados de dengue é menor.